E aí galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso vídeo hoje, pessoal. Estamos aqui com Cats. Escolha um apelido de balinha. De bolinha. Vai de balinha não, tô bem aí, vai de balinha. Em vez de ser de bala, de balinha. Se as pessoas que estão participar, como é o seu aniversário, tem presente pra você. Então tá, né? Por que está tão triste? Mas está contente de ver seu tio Tony? Desculpa por ter ficado longe todos esses anos, mas o que acontece quando ficamos devendo muito dinheiro para agora vamos ver. Então tá. Que lixo. Pelas primeiras máquinas de combate. Então tá. Ganhei. Vai tá fácil. 17% de bateria. Sua máquina, você foi fracassado na sua primeira caixa de suprimentos. Tá. Boa. Prêmios. Não. Acho que sim. Rodas. Tem alguns desses usados. Eu não sei como que eu faço por lá. Eu tenho? Mas nada de power. Não vai dar bastante bem, então deixa eu tirar. Dá pra mais um. Então vamos ver. Será que tem outro aqui não? Acho que é só isso, né? Escolha um adesivo, escolha adesivo baixo, que é falso. Tá? Vamos ver se você ganhar. Não. Perdi feio. Tem que fazer equipamento melhor. Acho que essa eu levo.